promover o direito à alimentação adequada, nutritiva e saudável para os estudantes latino-americanos e caribenhos em todos os dias letivos. Esse objetivo levou a Agência Brasileira de Cooperação, a ABC, do Ministério das Relações Exteriores, o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, e a Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, FAO, a tirar do papel o projeto de alimentação escolar voltado para a América Latina e o Caribe. O projeto, iniciado em 2009, foi inspirado na experiência bem-sucedida do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE, criado há mais de 6 décadas e que alimenta, no Brasil, cerca de 40 milhões de estudantes diariamente. Diversos governos da América Latina e do Caribe têm procurado o Brasil para conhecer como funciona a política de alimentação escolar no país. Os intercâmbios têm promovido o apoio à consolidação dos programas de alimentação escolar na região há 14 anos. Eu costumo afirmar que o Programa Nacional de Alimentação Escolar do Brasil, o PNAE, é também um valiosíssimo patrimônio nacional construído ao longo de décadas pelas brasileiras e pelos brasileiros em benefício do país, mas também dos nossos vizinhos, dos nossos parceiros, dos nossos irmãos, dos nossos amigos, através da cooperação Sul-Sul com a FAO. As diversas ações que fizeram parte de quase uma década e meia dessa trajetória de cooperação já apoiaram mais de 85 milhões de estudantes de escolas públicas dos países parceiros da região no combate à fome e a todas as formas de má nutrição. É muito importante mencionar que juntos, a FAO, a ABC e o FNDE construíram nessa região uma visão de alimentação escolar diferenciada. Hoje nós trabalhamos com a perspectiva de que a alimentação escolar é uma política parte da garantia do direito humano à alimentação adequada. O projeto também buscou contribuir para o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os ODS, especialmente para as metas de erradicação da pobreza, fome zero e agricultura sustentável, saúde e bem-estar e educação de qualidade. A FAO reconhece os programas de alimentação escolar como ferramenta poderosa para a construção de sistemas agroalimentares mais inclusivos. Garantem o acesso à alimentação saudável, às compras públicas da agricultura familiar e estimulam o desenvolvimento humano, econômico e social das comunidades, dos territórios e do país. A cooperação Brasil-FAO em alimentação escolar com países parceiros reforça importantes compromissos. Alimentação saudável, nutritiva e saborosa para todos. Participação da comunidade. Articulação intersetorial, desenvolvimento territorial por meio de compras da agricultura familiar e infraestrutura adequada para o consumo de alimentos. Para tornar realidade esses compromissos, várias iniciativas foram desenvolvidas desde 2009. Sensibilização de gestores de alto nível sobre a importância de uma alimentação escolar adequada e sustentável. Reforço das capacidades dos técnicos e gestores. Fornecimento de apoio técnico aos países no desenvolvimento de seus marcos regulatórios. Intercâmbio de experiências entre os países. Produção de documentos, estudos e sistematizações. Implementação da metodologia Escolas Sustentáveis. Outra estratégia importante para o fortalecimento dos programas é o intercâmbio de conhecimentos e boas práticas entre as equipes técnicas e as visitas a escolas e cooperativas de agricultores familiares. Gracias a FAO, gracias a la cooperación de Brasil, hemos recibido asesoramiento y eso se ha traslucido, ha significado una mejora en la organización y también ingresos directos para ayudar, en este caso, a los campesinos. Nesses 14 anos, a produção de conhecimento foi um dos eixos centrais do projeto. As boas práticas sistematizadas e compartilhadas com países contribuíram para a construção, o fortalecimento e a consolidação de programas nacionais de alimentação escolar.
Outro marco dessa cooperação em alimentação escolar foi o desenho da metodologia Escolas Sustentáveis. Até o momento, mais de 23 mil escolas já adotaram essa metodologia. Em uma década, a iniciativa apoiou a implementação de 2.500 hortas escolares que envolveram cerca de 15 mil pais e mães e beneficiaram 1,6 milhão de estudantes. A metodologia de escolas sustentáveis apoiou ainda 9.350 agricultores familiares de 563 municípios dos diversos países parceiros. Iniciamos com o cultivo já de produtos não tradicionais e já há 3 anos ingressamos a lo que é a entrega a escolas. Temos a venda assegurada. Desde que iniciamos até agora, os niños han cambiado muchísimo su hábitos alimenticios. Los niños toleran los vegetales, hay niños que piden vegetales. Ao longo desses anos, a cooperação entre o Brasil e a FAO promoveu ainda o fortalecimento institucional e também a capacitação de milhares de profissionais de diferentes países da região. É muito valioso para nós, em Paraguai, o trabalho que ha hecho a cooperação em nosso país. Hoy pasamos a tener una ley de alimentación escolar, un programa de alimentación escolar con objetivos claros, con finalidad. 7 países já aprovaram suas leis que permitem implementar programas sustentáveis de alimentação escolar. Outros países, como El Salvador e a República Dominicana, estão trabalhando em seus projetos de lei para institucionalizar a política de alimentação escolar com o apoio técnico da Cooperação Brasil-FAO. Toda a experiência acumulada e as conquistas alcançadas nesses 14 anos junto com os países da região no tema da alimentação escolar permitiram a criação, em 2018, da Rede de Alimentação Escolar Sustentável, a RAIS. Essa rede foi criada pelo governo brasileiro e apoiada pela FAO para ser o espaço de diálogo com os países por meio da construção coletiva e do compartilhamento de desafios e de boas práticas implementadas na região. A Rede de Alimentação Escolar Sustentável, RAIS, é uma teia que entrelaça alimentação, educação e sustentabilidade. Compartilha esperança, alimenta corpos, educa mentes e promove um futuro mais saudável e sustentável para gerações vindouras do Brasil e da região. Ano após ano, vários países da América Latina e do Caribe aderiram a essa iniciativa. Hoje, temos mais de 21 nações participando da rede. Todos juntos, em rede, dialogam, trocam experiências e informações e fortalecem seus conhecimentos com o objetivo de melhorar a qualidade da alimentação dos estudantes nas escolas. Mas muitas vezes, essa alimentação aqui é a única coisa que a pessoa vai comer no dia inteiro. Então, essa comida é de extrema importância para o aluno e para a família, que ele consiga se desenvolver na escola. O Brasil tem um legado quando se fala de trabalho mútuo e aprendizado compartilhado. Nesse momento, nosso desafio é ainda maior, pois assumimos a copresidência da Coalizão Global para a Alimentação Escolar, juntamente com França e Finlândia. Nós estamos convictos de que nossa experiência com a Rede de Alimentação Escolar Sustentável, a RAIS, um projeto desenvolvido no âmbito da parceria com a Agência Brasileira de Cooperação, a ABC, e a Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, FAO, pode e deve contribuir para o desenvolvimento futuro de colaborações regionais sobre a coalizão. Que juntos possamos alcançar nosso objetivo comum de garantir que toda criança no planeta tenha o direito humano à alimentação saudável e adequada nas escolas. Programa de Alimentação Escolar, desenhando um futuro mais sustentável.